Em um vídeo passado, comentamos que seu portfólio deve ter um foco, mas esse foco também passa pelo seu nível atual. Quer dizer, em qual nível de sua prestação de serviços você se encontra no momento. Independente se você seja codificador, programador, trabalha com motion, UI, UX, enfim. O mercado é tão amplo, é tão grande, que ele tem demandas diferentes que conseguem contemplar profissionais diferentes. Então, se você está no nível avançado, você vai ter demandas do mercado. Se você está no nível mais básico, mais iniciante, você também vai ter demandas. Claro, você deve cumprir com o que você combina e entregar um trabalho de qualidade, mas o nível em que você está não necessariamente vai te limitar a conseguir ou deixar de conseguir trabalhos, porque a demanda do mercado é bastante ampla. Quer dizer, o seu portfólio pode ter mais ou menos detalhes, cada item ali exposto pode ter mais ou menos informações, dependendo do seu nível. Há casos em que, por exemplo, um portfólio da empresa ou do prestador de serviços, como indivíduo, enfim, há casos em que o portfólio é somente a exposição dos logos das marcas que já foram atendidas por ele. Aquilo ali já diz tudo o que é preciso saber sobre a qualidade daquele profissional ou daquela empresa. Então, não se preocupe tanto com o seu atual nível. Só se preocupe em ser sincero no que você consegue entregar e no nível em que o seu portfólio está exposto. Como você entrega aquela informação a seus potenciais clientes para que ela seja adequada a seu nível. E a partir daí, à medida que for evoluindo as suas habilidades, vai evoluindo também como você apresenta o seu portfólio para os seus potenciais clientes.